Eureka! Onde estás? Oh, então, Barry. Olá, estava só a tentar encontrar a Eureka. Quero convidá-la para brincar no meu forte. Mas que grande coincidência! Eu ia agora perguntar-lhe se ela quer brincar no meu forte. Ele é espetacular! O meu forte também é! Ele está exatamente como eu queria! O meu também! Quase sempre. Mas há vezes que, para ser sincero, sinto-me sozinho. A sério? Mas que fixe! Quer dizer, eu às vezes também me sinto sozinha no meu forte. É demasiado sossegado sem os batuques. O meu forte é uma seca sem os teus barulhos. Estou tão farta de fortes. Já chega de construções por hoje, Murphy. Estou cansada. Eureka! Olá. Passa-se algo com os fortes? Não. O meu é espetacular. O meu é um paraíso. Só falta uma coisinha. Os nossos amigos. Sim! Tenho saudades vossas. Eu também. O que é que disseste? Eu disse, eu também. Tenho tantas saudades vossas. Ficavas zangada se deitássemos abaixo os fortes? Claro que não, Murphy. Vamos ouvi-los. Adoramos tudo o que construíste. E sabemos que não foi nada fácil. Mas sem os amigos não tem graça. Pois. É bom ter o nosso espaço, mas é melhor brincarmos juntos. Tu estás triste? Devia estar, mas também tenho saudades de vocês. Por isso, podíamos transformar estes fortes numa coisa para usarmos todos juntos. Se vamos deitar os fortes abaixo, preciso que faças uma coisinha. Nada! Tu passaste o dia todo a construir. Tiveste um trabalho. Ela tem razão. Desta vez, nós fazemos as coisas. Eu e o Murphy gostamos dessa ideia. Mas acho que posso dar uma mãozinha? Tem partes de todos os fortes. As coisas do ginásio da Pepper. As luzes que piscam do Barry. Os pantaspíritos da Júlia. O trono do Bog. E o meu povo tartaruga. O melhor disto tudo é que o construímos juntos. É fantástico! Barry, gosto do teu desfiladeiro. E eu gosto do teu desfiladeiro. Tem o melhor eco de todos. Mas qual eco? Não ouviste? Escuta! Bom trabalho, Pepper! Obrigada, Barry! Subscreve para mais vídeos e não percas os teus programas preferidos no Disney Junior. Eureka, no Disney Junior.